compartilhar conosco. Ele falou, qual o testemunho que eu dou? Eu falei, o que Nossa Senhora colocar no seu coração, doutor Oladi? Porque é bonito nós vermos alguém que fez uma experiência, e a mesma do santo de hoje, doutor Oladi, fez, que foi passar pelo vale da sombra da morte, viver e continuar proclamando os milagres de Deus. Em 2011, eu já tinha começado um caminho de conversão que aconteceu no início da virada do século, no ano de 2000, 2002, 2003. Fui à Canção Nova, levei toda a família. Na verdade, não fui à Canção Nova, eu fui à Aparecida. Uhum. Conheci a Aparecida, nossa padroeira. E de lá, eu tenho até uma poesia que diz isso. Disse, vamos dar um pulinho na Canção Nova. Eu não sabia nem que canção era essa. E fui... Sabia que era nova, né? É, fui, conheci, ouvi as palestras do Padre Léo, do Padre Jonas, me apaixonei pelo carisma, pelas músicas, coisa totalmente nova realmente, né? Totalmente nova. Diferente muito bem, de tudo, né? Voltamos, ficou a semente lançada, mas o dia a dia, correria, confusão, correria, muito trabalho, muito plantão, e eu com 120 quilos, eu acho, hoje mais ou menos. Hoje você pesa quanto? Hoje eu peso 80. 85, 86. O meu cardiologista quer que eu perca as pochetes aqui da barriga. Mas eu era obeso, obesidade. Sim, era o 2, né? Para minha altura era muito grande. Então eu ia morrer. Ia morrer da doença que mata 56% da população, principalmente masculina, após os 60, 50 anos, que é o infarto. Ainda é a principal causa de morte no mundo todo. Então Deus mandou um anjo, um cardiologista novinho, no plantão, lá no hospital que eu trabalhava, aqui perto de Brasília, de Sobradinho. Quando eu entrei, ele olhou para mim, Flávia, e disse, uai, doutor, você vem andando ou vem correndo? Eu digo, eu vim andando, porque o senhor está com angina instável. Eu digo, estou com o quê? Angina instável. Qual é a sua qualificação? Só para quem está ouvindo, o doutor Oladi, gente, é médico... Eu sou cirurgião geral. Cirurgião geral. Quantos anos na profissão? 40 anos. 40 anos na profissão. E aí esse médico novinho da Gol. Pois é, você tá com angina instável, tá com o coração entupido. Oi, né? Traduzindo, eu digo, o quê? Tá sentindo nada, eu digo, medo. Agora eu tô com medo. Flavinha, ele me deu um atestado, eu nunca tinha pego atestado na minha vida. Só dado, né? Me deu 15 dias, mandou tomar um remédio para desobstruir o coração, afinar o sangue, como diz no Nordeste. Uhum. E eu fui embora e passei quarta, quinta. Aí minha mulher disse, uai, você vai trabalhar bom, volta doente? Eu digo, pois é, o cara olhou para mim e disse que eu tô ruim, tá, mas não tô sentindo nada. Ainda, né? Aí eu passei quarta, quinta, sexta. Na sexta-feira eu digo, vou fazer outro tipo de exame. Fiz um exame. O dono do local onde eu fiz o exame, que não me conhecia, ligou para mim de tarde. Ó, você é médico, fez o exame aqui conosco, foi. Disse, olha, você tá onde? Eu digo, eu tô aqui em Sobradinho. Disse, vem embora. Eu vejo os seus rins, eu vejo o seu fígado, eu vejo a sua aorta, eu vejo tudo e não vejo o seu coração. Eu vejo pedaços de coração. Vem embora. Eu não fui. Teimoso só um pouco teimoso, também, né? Teimoso. No outro... Ei, Cláudio, tu é uma santa. No outro dia, eu fui com a minha esposa do Park Shopping. Lá eu senti a morte. Como você disse que esse santo... São Gabriel. Santa três Maria vezes teve a morte. Lá eu senti aquele frio. Não era dor. Não era nada. Era uma sensação de frio que foi subindo, subindo. Eu disse pra Cláudio, me leva do hospital que eu tô morrendo. Nossa, que bom, né? Que bom, não, que ela, coisa, anda no shopping esse ano. Eu vou passar em casa, eu tenho que ir no banheiro. Eu digo, menino, no hospital tem banheiro. Não, eu tenho que passar em casa, eu vou no banheiro, ficou nervosa. Enfim, quando eu cheguei no hospital, que o médico que me atendeu também era novinho, hospital do coração, eu disse, olha, eu já cheguei dizendo, eu estou morrendo. Ele já ficou apavorado. Tá? Nossa Senhora, mais uma vez, vem meu socorro. E o doutor deixou a porta aberta. E passou o médico já de cabelo branco. Ele quase pede socorro. Doutor, doutor. Aí veio o médico. Aí ele contou o caso. O médico, eu já sei. O seu nome é fulano de tal. É Loadí. O fulano do já me passou seu exame. Conclusão. Mesmo assim, fizeram todos os exames. Eu não estava infartado. Mesmo assim, eu fiquei relutando 2 dias. Na segunda-feira, foi um sábado. Na segunda-feira... Eu fui, cedi, aí eu fui, eu sentia que tinha alguma coisa errada.
quando ele fez os exames... Deus já tinha gritado, né? Já. Deus grita no nosso ouvido e a gente não escuta. Ele grita e a gente não escuta. Quando eles fizeram o exame, o doutor saiu com a mão na cabeça. Ele disse, das três artérias, as três estão entupidas. Ixi, Maria. Só cirurgia. Sabe nem como é que tá batendo, né? Só cirurgia. Aí eu fiquei. Para você que é leigo, você diz, bom, vou operar o coração. Para mim que sou cirurgião, eu sabia exatamente o que tudo ia acontecer, né? Que desespero. Que sabe, sabe aquela sensação de que, pronto, agora eu tô... E será não era que... o senhor que ia fazer, né? Não, pois é, eu sei tudo, vão abrir meu peito feito frango assado, arreganhar, feito... Né? Eu fiquei imaginando. Vão rasgar meu externo, esse ossinho aqui da frente, vai abrir feito frango assado, vão me botar numa máquina que é o coração artificial, vou passar 2-3 horas lá na máquina, e se falta energia? E se o doutor quiser fazer xixi? E sabe aquele sim? Tudo que o senhor sabia que podia acontecer. Se faltou energia. Eu já operei, terminei um apendicite com a vela. Faltou energia do hospital. Misericórdia. Entendeu? Então, se fosse seu caso, hein? Aquele redemoinho na cabeça. A fé da gente é muito pequena, Flávia. Sim. É muito pequena. Mas aí eu tive o apoio da minha esposa. Sabe? Aquela presença, aquela força, a força, a paz que ela me transmitiu. Ela estava morrendo por dentro, mas não, sim, não plena por fora. Não parecia. Então, e eu dizia, meu Deus do céu, vou deixar minha mulher novinha. Meu, que que eu fiz com a minha vida? Não cuidei de mim, cuidei de centenas de milhares de pessoas, só Deus sabe. E não cuidei de mim. Geralmente é isso, você cuida dos outros e não se preocupa. Mas aí Deus vem em meu socorro. E eu fiz a cirurgia, foram 8-9 horas de cirurgia. Quando eu abri o olho na UTI, Flávia, se eu te disser que eu senti uma dor, eu tô mentindo. Não senti nada. Deus é maravilhoso. Bom, hein? Deus é maravilhoso. 2011, sobrevivi, fiz uma poesia linda, se eu tiver oportunidade eu trago aqui, chamada Santa Noite, a noite que eu passei na UTI acordado. E eu vou contar essa experiência que é linda. Eu acordei de madrugada e pedi um papel a uma técnica de enfermagem e eu fiz uma poesia, escrevi uma música, uma poesia, não lembro bem. E ela leu e começou a chorar. Era próximo do Natal, de 2011 para 2012, Natal de 2011. E eu perguntei, por que você está chorando? Ela disse que eu me lembrei que eu tenho uma irmã e há 3 anos que eu não falo com ela. Eu disse, olha, eu estou alegre porque eu abri os olhos e sobrevivi. E você vai me fazer um favor. Você vai ligar para sua irmã. Disse, mas ela não fala comigo, isso não interessa. Você vai ligar, me dá esse presente de Natal. E você vai ligar. Se ela desligar o telefone, não interessa. Você se reconciliou com sua irmã. Aquilo que a gente comentou sim, no início. Sim. Né? Você vai ligar, minha irmã, me perdoa. Se ela falar com você, você ganhou sua irmã. Aí eu digo, eu vou voltar aqui. Resultado, fui para casa, recuperei, fiz todo o processo. Quando foi véspera de Natal, eu fui lá levar uns panetones. Fui mesmo que um ex-governador que tem aqui que levava um bocado de panetone lá no hospital do coração. Essa moça, até hoje, Flávia, eu não sei se ela se reconciliou ou não. Que ela me viu, me agarrou, chorou tanto... E não conseguia falar, eu não sei se ela fez as até partes. Hoje, não né? Fez, até hoje, né? E a sementinha da canção nova que ficou pelo plantadinha? Pelo choro. Naquela UTI, naquele quarto de enfermaria, quem era a minha companheira? A TV a Canção. A palavra vinha até mim no leito da UTI. No leito do hospital. Impressionante. Só